Olá pessoal, boa noite. Sejam bem-vindos aí a mais uma apresentação aqui do Estratégia, né? A gente está falando ao vivo dos estúdios do Estratégia aqui em São Paulo e hoje é a nossa transmissão de encerramento da semana especial da carreira jurídica, né? Então, quem veio acompanhando a gente viu que a gente fez um panorama dos possíveis concursos da carreira jurídica aí que a gente vai ter num horizonte médio, curto, médio prazo. Passamos aí dicas de estudo por área, falamos ali das principais oportunidades que você vai ter na magistratura estadual, federal e em diversos outros concursos, né? E agora a gente faz, na verdade, aqui um bate-papo um pouco mais informal com a nossa equipe de professores aqui. Eu daqui a pouco vou abrir para os nossos professores aqui se apresentarem, né? Mas a gente agradece bastante a sua presença nessa semana. Esperamos que as transmissões tenham sido valorosas aí para a sua preparação e já nos colocamos aqui à disposição para sempre que surgir alguma dúvida, por favor, envie para a nossa equipe de atendimento. Estamos aqui para ajudar realmente vocês, né? A gente aqui no Estratégia acredita que o aluno precisa de três pilares aí para aprovação. Um material de qualidade é o primeiro, motivação e técnicas de estudo para que ele possa otimizar ali e aproveitar melhor o seu material com qualidade. Então, nessas transmissões, você vai ver que enquanto a gente estiver falando aqui algumas coisas hoje, né? Todos nós aqui já estivemos aí onde você está e temos alguma experiência que você pode pegar, adaptar e com isso talvez evitar alguns erros aí na sua preparação. Beleza? Então, deixa eu só me apresentar. Meu nome é Luiz Eduardo, faço parte da equipe de professores aqui do Estratégia, né? Sou coordenador da nossa equipe de pós-graduação e estou aqui ao meu lado com o professor Filipe Luz. Obrigado pela presença. Já vou apresentar aqui, vou abrir a palavra. Estou com o professor Lucas Evangelinos também. E estou aqui com o grande mestre aí que estava agora há pouco ao vivo, né? O professor Borelli, tá? Já quero agradecer a todos aqui a presença. Vou abrir primeiro aqui para o professor Felipe aqui se apresentar. Obrigado aí. Muito obrigado. Uma boa noite a todos. Só me apresentar, sou o professor Felipe Luz, professor de Direito Constitucional do Estratégia, Carreiras Jurídicas. Sou juiz federal na primeira região, aqui é a terceira região, né? Estou meio deslocado aqui, mas sou juiz federal da primeira região. Também exerci o cargo de auditor fiscal do trabalho, então se alguém tiver alguma dúvida sobre essas duas carreiras, estou aqui para tirar essa dúvida e coloco à disposição de vocês para sanar essas dúvidas, né? Opa, obrigado, Filipe. Pô, vamos passar para o Lucas aqui agora. Lucas, obrigado pela presença aqui. Fica à vontade. Boa noite a todos, agradeço a presença também. Meu nome é Lucas de Abreu Evangelinos, eu sou juiz estadual aqui em São Paulo. Recentemente estou indo trabalhar agora em Piracaia, fica próximo à Bragança Paulista. Vou iniciar aqui o contato com Estratégia. Conversei, vou começar a dar aula de direito empresarial aqui. Espero que a gente converse aqui hoje e ajude vocês. Obrigado, Lucas. Opa, que isso. Agora, passar a palavra para o mestre Borelli. Obrigado aí pelo mestre. Meu nome é Renato Borelli, sou professor de Direito Empresarial e Direito Administrativo, tanto da OAB quanto do curso Carreiras Jurídicas. E vou tentar aí passar um pouquinho da minha experiência com vocês aí nessa próxima hora, falar um pouquinho dos erros e acertos na preparação aí para concurso. Beleza? Obrigado mais uma vez. Opa, obrigado. Então, pessoal, vocês já conhecem aqui a nossa metodologia aqui no Estratégia. A ideia é que a gente seja bem objetivo nas nossas apresentações e entregue ali o que vocês esperam. Então, não vai ser uma apresentação com muitos slides, para não ficar muito cansativo, a gente quer realmente bater um papo, mas agora de início eu vou pedir para vocês darem uma olhada aí nos slides que a gente preparou. Beleza? Vamos lá para a tela aí. Então, pessoal, já no início aqui, a ideia dessa nossa apresentação, como a gente comentou, é falar sobre plano de estudos, né? Agora, só antes uma coisa, tá? Se você está entrando agora no mundo dos concursos públicos, tá? Principalmente e é novo aqui nas nossas transmissões de estratégia, cogite aí se inscrever no nosso canal, tá? Não se esqueça. E tem também lá nossa página do Instagram, a gente coloca muitas dicas aí de estudo, né? De motivação principalmente, estamos sempre alertando lá os concurseiros quando tá para sair algum concurso e vale muito a pena você ficar antenado lá. Claro, como tudo, a gente tem que dosar ali. Então, se perder muito tempo nas redes sociais, não tiver valendo a pena, sai que não vai valer a pena, tranquilo? Mas vamos seguir em frente aí, ó. Então, a gente vai falar basicamente sobre os estudos aí para a carreira jurídica e o que que a gente tem para falar em relação ao planejamento que você pode fazer. Tudo bem? De início, acho que um assunto ali básico para a gente falar sobre isso aí é que a gente tem que, antes de entrar para a guerra, a gente tem que conhecer o nosso inimigo, né?
conhecendo o nosso inimigo ali no caso, que é o concurso público, são as bancas, a gente vai saber se organizar melhor, né? Saber para onde a gente está indo, definir assuntos como carga horária que você vai ter de estudo, tá? O objeto do seu estudo, e com base nisso a gente tem que falar o que, que é a preparação para concurso público, beleza? Não é estudar para faculdade, não é fazer um curso, não é fazer uma pós-graduação, porque, dá uma olhadinha na tela aí, no estudo para concurso, você está aqui ó, no dia de hoje, e a prova está lá na frente, numa data que você não sabe qual vai ser. E esse período aqui, quando a gente considera a preparação para as carreiras jurídicas, né, vai exigir uma preparação de médio e longo prazo. E você precisa ter o pé no chão para saber que isso aqui acontece, porque vai depender disso aqui para você se organizar e saber como você vai estudar, como você vai se preocupar com a qualidade das informações que você está armazenando. Beleza? Se fosse uma preparação para daqui a 2 meses, você já pode estudar já se aprofundando bastante na matéria. Mas não é o que acontece aqui. O concurso pode ser daqui a 6 meses, 1 ano, 1 ano e meio, 2 anos, 3 anos. A gente não sabe, até porque cada um tem uma particularidade. Mas basicamente, sabendo isso aqui, você linka isso aqui também com o fato do teu cérebro esquecer, até por uma questão de saúde, nosso cérebro esquece as informações propositalmente, né? Eu faço um teste aí, tenta lembrar do número do telefone residencial da primeira casa que você morou. Essa informação talvez você lembre porque você passava a informação para muita gente. Mas a ideia é que com o tempo vai chegar uma hora, de repente 30 anos lá na frente, que você não vai mais lembrar. Então isso acontece, você vai perdendo essas informações, né? E você tem que ter o pé no chão, humildade para reconhecer que isso acontece na preparação para concurso. Não é porque você está esquecendo que você é burro, que você não vai conseguir ser aprovado. É questão mesmo ali de, do método que a nossa cabeça funciona, né? Voltando para o slide aí, vocês vão ver que, na verdade, o que interessa é a bagagem no dia da prova. Muita gente pergunta aqui, ah, mas eu tenho filhos, eu tenho pouco tempo por dia para me preparar, meu trabalho é muito cansativo. Nada disso interessa, né? Claro, interessa hoje para você fazer a sua preparação, mas quando a gente pensa na prova, vai interessar apenas lá no dia da prova a sua bagagem, o que, que você adquiriu. A prova ela vai confrontar o teu conhecimento com o que está sendo exigido lá na hora, né? Com as questões que a banca trouxe para você. Claro que tem um fator de sorte envolvido, né? Muita gente se preocupa com isso, mas a gente estuda para minimizar a nossa necessidade da sorte. Quanto mais bem preparado você tiver, pode vir qualquer coisa lá que você vai ter um potencial de acertos muito maior. E a gente, na verdade, vai reforçar aqui bastante aqui a importância dos exercícios comentados, porque são eles que vão mostrando as nossas vulnerabilidades, e quando a gente investe tempo pontualmente nos exercícios comentados é quando a gente realmente pode melhorar. Né? Então, já está aqui uma primeira abordagem aqui sobre o que é a preparação para concurso, né? E eu já queria perguntar aqui pro Filipe, né? O Filipe estava conversando aqui com ele, carioca também, né? E assim, Filipe, pelo menos eu, quando fiz a minha preparação lá no Rio de Janeiro, uma dificuldade que eu tinha era que transporte, muito trânsito, eu perdia muito tempo indo e voltando para o trabalho, calor também, tinha muita dificuldade. E na sua preparação, você também teve algumas dificuldades, assim, logo no início, aquelas que talvez poderiam ter te segurado, mas não seguraram? Acho que mais como na primeira prova que eu fiz, que é o auditor fiscal do trabalho, você fez relembrar essas dificuldades, assim, né? Porque na realidade eu morava em Bangu, né? Que é conhecido como o bairro mais quente do Rio de Janeiro, né? Então, não tinha ar-condicionado em casa e tal, Sim. essas coisas, né? Então, eu tinha uma grande dificuldade nesse ponto, realmente, né? E, assim, muito longe, no Rio de Janeiro tudo é longe. Se eu tivesse que estudar, por exemplo, na PUC, né? Eu demorava, passava o dia todo no ônibus para poder chegar na PUC, né? Sim. Então, acho que eu fiquei meio traumatizado até com o Rio, depois eu saí do Rio e não quis mais voltar por causa dessas coisas da distância, né? Do Rio, né? Mas eu acho que, assim, isso faz parte da vida de todo mundo, assim, de todo mundo que quer melhorar de vida, né? Essa coisa faz parte tá no jogo, né? Dentro do jogo lá que você vai, né? Vai se adequar às situações que são apresentadas, né? Mas acredito que isso não vai interferir muito fortemente, não, se o seu desejo for de passar no concurso público, né? Sim. Acredito que essa questão de trabalhar também, né? As pessoas colocam muito isso, né? Ah, trabalhar impede de você conseguir, né, passar no concurso público. Acho que todo mundo que eu conheço, que passou no concurso público, trabalhava anteriormente, né? Então, a maioria das pessoas é normal, né? Sim, então tem uma vida normal e estudar para concurso público, né? Então é mais a qualidade do estudo que a quantidade de estudo. Não adianta nada você ficar lá 10 horas fingindo que está estudando, né?
É melhor você estudar 2 horas depois que você chegou do trabalho, mas com qualidade, né? Sim, exatamente, né? Você economiza o seu tempo e isso, claro, vai importar lá na frente em poupar tempo da sua preparação, se desgastando, estudando de uma maneira que não está te ajudando, né? Eu sempre gosto de citar, assim, por exemplo, uma metáfora que eu, pelo menos, eu percebi na minha vida estudando para concurso. Quando a gente se preocupa em fazer uma coisa que vai ser boa para a gente, você começa, às vezes, bem no começo, você está motivado. Aí, quando você começa a seguir em frente, parece que tem um elástico em volta da sua cintura, presa no poste lá atrás. Aí, quando você está se afastando do poste, o elástico vai tensionando mais e vai ficando cada vez mais difícil. Chega um momento que, se você continuar em frente, parece que você rompe esse elástico e você dá um respiro, né? Só que aí você segue em frente até ter a próxima dificuldade. E na próxima dificuldade, de novo, você vai ter que ter força de vontade para romper esse novo elástico, né? Então, é importante frisar aqui que você vai ter dificuldade no início da sua preparação, no meio e no fim também. É mais questão da gente se calejar com essas dificuldades, né? E também na vida também, a gente pode dizer, né? Sempre vai passar, né? É, e você se calejar para que cada vez você tenha mais vigor aí para enfrentar isso aí, né? Você ia falar, né, Borelli? Você, é, porque, né, porque justamente isso. Nunca vai existir condições 100% ideais para você estudar para concurso público. É, recentemente saiu uma pesquisa da Associação dos Magistrados do Brasil, da AMB, para uma preparação para a prova. Quem passa na primeira fase tem no mínimo 3 anos. Você vai largar tudo, ficar durante 3 anos só estudando para aquela prova? Não, você trabalha, você tem família, né? Tem gente que já tem filho, tudo. Então, assim, não existe isso é utópico. Vai ter um problema de saúde dentro da família, vai ter um problema... Alguma coisa vai acontecer. E como o professor Luiz falou aqui, assim, são cordas, são esses elásticos que você vai quebrando até chegar a sua aprovação, a sua tão sonhada aprovação. Né? Então, chega a hora em que você se acostuma a quebrar elástico, né? Aí beleza, normal. Faz você parte vai ficando, do processo. E até é verdade, você vai ficando calejado. Sim. Né? Porque aí já decorre a própria questão da maturidade. Você sabe apanhar todo dia um pouco, apanhar num concurso, mas no outro você está de pé novamente e continua estudando, se preparando. Bem bacana, pessoal. Então vocês viram aí que realmente aí a experiência dos aprovados também não é o mar de facilidade que o pessoal acha que é, né? A gente às vezes tende a comparar ali o nosso bastidor com o palco dos outros. Aí olha no Instagram, um monte de gente aprovada em concurso, viajando, poxa, aí a pessoa tem uma condição financeira boa, então a preparação dela foi as mil maravilhas, né? Mas você tem dificuldades ali, já se acostuma, é normal, mas todo mundo que vai ser aprovado aí vai se deparar com as suas dificuldades também, né? Com certeza. Um gancho que o Renato falou, questão importante é a questão de adaptação do concurseiro, né? Você tem que se adaptar. Nunca vai estar 100% de condições perfeitas. Pega trânsito, fica até mais tarde onde você está, tenta estar no trânsito, pega um livro, vê uma imagem, te dá dor de cabeça quando você lê. Tem que se adaptar, assim. As condições nunca vão estar boas, não, né? Não, infelizmente não. É assim, né? Tem que saber velejar e velejar contra mares bravos. Não, com certeza. Então, legal, pessoal. Vamos passar para o slide aí para a gente tocar nos outros assuntos aí que a gente tem bastante coisa para falar com vocês, tá? Próximo slide aqui é só a gente frisar uma coisa, né? Ainda sobre ali as dificuldades iniciais, a diferença aí do professor e do concurseiro. A gente pode falar isso hoje porque nós aqui hoje somos professores também. E o que, que vai acontecer com o professor? Geralmente ele dá aula de 1, 2, 3 disciplinas, mas ele vai dar aula apenas daquilo ali. Às vezes vai dar aula todo dia. Essas aulas aí, ele muitas vezes ele está sempre repassando, né, nos cursos que ele dá aula. E 5, 10 anos, 10 anos, 15 anos, e aí, com o tempo aquela informação vai massificando muito, né? Concurseiro não, você tem um período para estudar, um período limitado para estudar muitas vezes 20 disciplinas, né? Por mais que elas tenham uma interligação ali, você nota que são assuntos separados, né? Que você tem que diferenciar na hora do concurso e você tem que estudar isso num período de tempo mais curto que o professor muitas vezes estudou para estar na sala de aula. Então, o que é importante de dizer sobre isso? O conhecimento muito, no concurseiro, muitas vezes, principalmente no concurseiro iniciante, ele fica muito volátil, né? O que é algo volátil? É algo que muda de estado com muita facilidade. Então, o concurseiro, se ele começa a estudar, por mais que ele estude 8, 10 horas por dia, né? Quem aguenta? Por mais que ele estude isso tudo, se ele ficar interrompendo muito a preparação dele, ele vai estar abrindo mais brecha ainda para essa volatilidade, tomar conta da preparação e isso danificar ali
tirar a eficiência da preparação dele. Então, você tem que saber que realmente você vai esquecer as coisas, é normal. O professor, por exemplo, ele entra de férias, tira 2 meses de férias. Quando ele volta, ele consegue entrar na sala de aula e dar a aula. O concurseiro, se ele se afastar aí 2 meses, você vai sofrer muito com isso. Então, tente durante a sua preparação, de vez em quando você quer tirar umas férias, tudo bem. Tente sempre estudar um pouquinho, né? Não dê um período muito grande entre um dia de estudo e o outro dia de estudo. Se puder, estude todo dia, nem que sejam 15 minutos, né? Eu tenho uma dica que eu posso passar aqui agora. É que às vezes eu acordava de manhã e, hoje eu não quero estudar e tal. E uma vez um amigo meu, ele falou assim pra mim, não, o que tem que fazer? Você tem que deixar algum material do lado da cama. Então quando você acorda de manhã, antes de fazer qualquer coisa, você já pega aquele material. Você vai estar começando o teu dia com o pé direito e com foco onde você precisa estar. Então, aquele momento no início do dia, você ainda não tem as preocupações do seu dia, ainda não começaram a aparecer, você já dedica o seu dia ao estudo no primeiro momento, né? E dali em diante, como você começou o dia com o pé direito, o restante do dia é mais fácil você pensar na sua preparação e, vamos dizer assim, você diminuiu a dificuldade naquele dia de sentar e estudar, porque você já começou fazendo alguma coisa, né? Então, é uma coisa que você pode implementar também na sua vida aí para que você não perca a frequência do seu estudo, a frequência da sua preparação. E como o Felipe falou aqui, né? A gente, às vezes, se preocupa em estudar muita carga horária, mas, no fundo, tem que se preocupar muito mais com a frequência da preparação, né, Felipe? Um pouquinho todo dia, né? Com a qualidade, sim. E com a qualidade, com certeza. A frequência também é importante, né? Eu falei simplesmente da qualidade, mas a frequência é muito importante. Eu acredito que, assim, o concurseiro, ele sempre tem que ter um amigo também concurseiro, né? Porque você tem que ficar ligado no plano que você elaborou. Né? Você vai ser o cara chato, você só vai falar daquilo, você vai estar, às vezes, numa reunião de família e está pensando naquela questão de direito administrativo que você, né? Falou assim, pô, será que é? Né? Vai pegar a discussão. Então, assim, você tem que ser um cara chato. Não adianta que, pô, todo mundo vai te chamar para os lugares, você vai ficar tentado, mas você não pode perder o seu foco. Então, a qualidade é importante do estudo e a constância também. E outra coisa, você não engana o seu cérebro, né? Assim, não é só abrir um livro na sua frente, assim, e pensar, eu estou estudando. Na verdade, você tem que manter o seu padrão de estudos constante, né? Então, eu acredito que, assim, mais do que a quantidade de estudo, qualidade de estudo, a constância também é uma coisa importante. Você não se desviar do foco, tá sempre pensando naquela sua meta, né? Sim, são pontos muito importantes para bater aí, né? E agora sim, pessoal, o que a gente queria falar com vocês aqui? Dá uma olhadinha no slide. Fala principalmente sobre a organização, né? Uma vez que você, até através das informações que a gente passou nessa semana aqui da carreira jurídica, que você define um alvo, define um foco ali e você começa a colher informações ali para conhecer o seu inimigo, conhecer a banca, você tem que ir para o próximo passo, que é fazer uma organização, correto? Nessa organização, antes mesmo de ser uma organização para você sentar e decidir em qual momento você vai estudar cada disciplina, é uma organização na sua vida, né? É uma gestão do tempo que você tem que ter, se comprometer, como eu falo para o pessoal aqui, com uma carga horária que seja ao mesmo tempo possível, mas também desafiadora, né? Aquela carga horária possível que, se você não conseguir fazer aquela carga horária no seu dia, você vai deitar a cabeça no travesseiro à noite e vai se cobrar, poxa, dava para ter feito e eu não fiz. Mas desafiador o suficiente para que, quando atingida, em tese com a frequência diária, você também deite a cabeça no travesseiro e consiga se motivar. Eu consegui fazer mais um dia, eu estou indo em direção ao meu objetivo e isso aí vai te nutrindo, vai te motivando, né? É aquele lance de você começar com o pé direito, né? É engraçado, né? Muitas vezes, eu não sei assim, o teu caso, Lucas, como você se motivava durante a sua preparação, mas eu sentia que no dia que eu estudava mais, eu estava mais motivado para estudar mais. E às vezes num dia que eu só conseguia sentar na cadeira para estudar 9 horas da noite, parece que por eu ter estudado menos, ao invés de eu querer estudar mais, me dava menos vontade de estudar. Não sei se aconteceu alguma coisa assim em relação à motivação na sua preparação, se você passou por algum momento em que a motivação foi lá embaixo, como você lidou com isso assim? Ah, no começo eu prestei magistratura estadual, né? Foi os concursos que eu prestei. Uhum. Eu prestei em Minas Gerais, Rio de Janeiro e Paraná. E acho que é normal todo concurseiro, às vezes, ficar por um ponto ou outro. E acho que nesses casos que desmotiva um pouco, assim, quando você fica por pouco. E quando desmotivava, eu tentava focar, assim, falando, não, vamos lá, que
tem que continuar estudando, não tem atalho, é rotina, não tem paz demais, todo mundo passou por isso, todo mundo sai dessa situação, então tem que continuar seguindo em frente, assim. Eu tentava fazer novamente a prova depois que eu ficava por um ponto, e vi, nossa, depois de 3 meses eu fazia a prova de novo, eu falava, nossa, se eu tivesse feito hoje em dia, eu teria ido muito melhor e passado. Isso me motivava um pouco. Eu gostava de fazer muita questão para poder ficar... Assim, quando eu acertava, eu ficava muito bem. Quando eu errava, eu ficava com orgulho ferido, mas pelo menos gravava. Eu gostava de questão, assim, para motivar. Sim. Assim, agora, quando dia que não dá para estudar, às vezes é complicado. Tem dia que você tenta, mas não dá. Aí, nesses dias, era só dar uma relida no resumo, alguma coisa assim, não conseguia quebrar muito a cabeça. Não sei, para mim era mais ou menos assim. Sim. É, o bacana disso é porque muita gente, às vezes, não consegue bater a carga horária de tudo que ela se... planejou para fazer, mas às vezes são realmente situações adversas em que não dava para estudar. Você não tem que se desmotivar quando isso acontece, né? O que está fora do nosso controle tem que aceitar, não tem como, né? O problema é o que está sob o seu controle e você deixa de fazer, né? Você poderia estar estudando, vou ficar aqui assistindo TV mais um pouco, vou ficar aqui no Instagram mais um pouco, no YouTube, né? Então aí o estudo, o tempo vai embora. E eu costumo dizer, o tempo é que nem dinheiro, né? Se você não controla, ele vai embora e você nem percebe que ele foi embora, né? Tem que passar rapidamente quando a gente está se divertindo. Aí senta para estudar, no início ainda, né, que você tem dificuldade, demora para caramba para passar o tempo. Né? Uma coisa que você falou, desculpa, do tempo, uma coisa que eu gostava, até falou da qualidade, é cronometrar o tempo que eu estudava. Eu pausava quando eu ia ao banheiro, quando eu atendia o celular, quando eu ia almoçar, porque eu tenho colegas que na época falavam, não, eu estudo 10 horas por dia, mas você viu? Isso aí que eu queria falar. Isso aí foi na hora que você escreveu sobre a questão do controle aí do tempo e algo possível, né? Uhum. É muito ruim, é verdade. Atualmente a gente vê nas redes sociais pessoas que colocam a foto de aplicativo, prints, né, de aplicativo, estudei 10 horas. Aí, hashtag, paguei mais uma, menos um, graças a Deus, gratidão. E não é isso, o negócio que o Felipe falou, e é verdade, a gente precisa sim de uma constância e a gente precisa de qualidade. Estudei 2 horas, mas estudei bem. Hoje eu estou dormindo certo de que eu consegui estudar 2 horas e estudei bem. Aquele cara que colocou lá, hashtag, gratidão, menos um, mais um pra conta, né? Tá pago. Cuidado, é verdade. A gente vive num mundo hoje em dia que tudo é rede social, sim, né? Tudo é rede social. Você começa se comparando e não é só comparando. Infelizmente, isso é típico do ser humano, o quê? Se rebaixando. Sim. O fulano fez 12 horas líquidas, né? Porque o cara coloca líquidas. Né? O fulano dormiu, fez 12 horas líquidas. Eu trabalhei, eu tive que ir ao mercado, ajudei minha mãe. Se eu sou casado, eu tive que fazer alguma coisa para a esposa, tive que levar a filha na escola. Estudei 3 horas. E agora? Eu não pago. Não paguei. Não vou passar. E não é desse jeito. Uhum. Muito cuidado nessa questão de se comparar com quem está estudando. Porque hoje em dia, igual eu sempre falo, quer profissionalismo? Procure profissional. A gente vê na internet gente que sequer conseguiu OAB e está sendo aí o tal do... Isso não é nem coach, né? É o coachee, isso aí. De tão difícil que é a gente aceitar e engolir um negócio desse. Então, tome cuidado de comparações, eu quero minha meta lá em cima porque o perfil do fulano que tem não sei quantos mil seguidores, todo mundo curte quando ele chega no final do dia, coloquei mais uma para conta, tá pago, 13 horas líquidas, né? Teve gente no final do ano de 2017 que colocava aqueles gráficos ali, pizza. Meu colega aqui, Filipe, gosta de gráficos, de estatística. O cara não fez nada na vida, ele só estudou. Acho que nem cama esse coitado tem em casa, porque ele não conseguia nem dormir, era só estudando. E tem uma hora que todo mundo sabe, o cérebro da gente não aguenta, isso tudo é história, isso tudo é ilusão. Muito cuidado. Horário de estudo, a gente tem que ter aquele negócio ali desafiador e ao mesmo tempo possível. Isso é importante, como o professor Luiz Eduardo colocou. Legal, bacana, bacana demais, Borelli. Pessoal, vamos passar para o slide aí, seguir em frente. Bem, no próximo tópico a gente falou sobre compreensão da família aqui, né? E é um ponto em que, não, no fundo, a gente não pode esperar que todo mundo entenda os objetivos que a gente está correndo atrás, né? Mas, na medida do possível, se comunicar, né? Falar com os familiares que vai entrar numa fase de preparação, né? A gente vê muita gente falando que estuda, aí vem a família lá, por exemplo, você está estudando para magistratura estadual, aí sai o concurso do DETRAN, aí vem aquela tia,
poxa, por que você não faz a prova do Detran, você não está estudando para concurso? É normal isso acontecer, né? Os familiares não vão entender muito sobre esse ponto aí, sobre a preparação certinha que você vem fazendo para concurso, mas é normal, você vai passar por isso nas reuniões de família, mas na medida do possível as pessoas próximas a você, se você já é casado, e seus filhos também, né? Sentar com eles e falar, olha, estou estudando agora, né, para melhorar o nosso futuro, deixar isso sempre bem claro, né, como se fosse um vendedor, né? Olha, eu vou me ausentar um pouco de alguns momentos com a família, mas em prol do nosso futuro, né? Outro ponto é o controle financeiro, né? Eu já vi várias coisas, várias pessoas falando aí que para o ser humano ser feliz, ele tem que ter, sim, alguma coisa financeiramente, uma percepção financeira de que ele está onde ele gostaria de estar, ou tem o suficiente para ele, e tem outros fatores também religiosos, de moral, de trabalho, mas a parte financeira impacta bastante. Muitas vezes o concurseiro ele vai fazer prova em outros lugares, né? Assim como o professor Lucas falou aqui, você vai viajar para alguns lugares, vai pagar a inscrição, e é importante você se organizar, né, antes de iniciar sua preparação para enfrentar todos os obstáculos de todas as partes, né? Tanto no estudo quanto a parte financeira também, beleza? Sobre a parte da organização ainda, né? Pesquisar as informações, foi o que a gente bateu na tecla aqui, né? Pesquisar bastante para escolher o material que você vai ver boas referências aí, né? Pesquisar sobre isso. Também dicas de estudo, né? Através das dicas de estudo que você consegue utilizar o seu material de maneira mais otimizada, né? Com mais eficiência, tá? Pessoal, agora a gente vai entrar numa fase aqui, falar um pouquinho ainda sobre memorização e plano também, ciclo de estudos. Mas já queria abrir aqui agora na mesa mesmo, livre, quem tiver alguma coisa para falar sobre isso, sobre como é que era aí a parte do trabalho familiar e a preparação para concurso. Se teve uma grande dificuldade, ou se os familiares entenderam. Se quiser falar um pouquinho, Felipe, sobre isso aí, né? Principalmente com o trabalho, né? O pessoal às vezes tem essa dúvida aí. Na família eu não tive muito problemas, não, né? Eu acho que assim, se você tiver uma fama de esquisito na família, é a melhor coisa. Assim, só se afasta, né? O pessoal já olha assim, olha assim, o que ele tá fazendo? Não, ele tá estudando, então deixa ele lá. É maluco. Assim, é meio maluco ele mesmo, né? Então eu acho que é meio importante você ter essa fama de meio diferente, assim, né? Agora, se você não tiver essa fama, todo mundo vai, pô, vem pra cá, vem, né? Tem essa coisa. Então, com a família, assim, eu nunca tive nenhum problema, não. Mas eu vi uma pergunta ali, eu achei até interessante, tem uma relação. O Thiago Fernandes, ele fala que ele é delegado e estuda para o TRF, né? Ele tem a impressão de que sair do zero foi menos difícil do que já tendo uma estabilidade continuar nos estudos. Eu falo que realmente, assim, se você tem um cargo, já tem algum cargo, você tem uma tendência a se acomodar. Essa é uma coisa que você tem que superar realmente, né? Eu era auditor fiscal, né, do trabalho. Era um carro tranquilo, assim, eu tinha uma tranquilidade no trabalho, morava na cidade boa, que é Vitória, né? Bom. Já estava... Então, você sair daí e aí você pensar, pô, vou fazer prova para Juiz Federal, de repente vou ficar numa lotação que não é tão boa. Então, é meio difícil realmente. Mas, ao mesmo tempo, eu vejo um lado bom também, que você não tem muito... Já que você tem um emprego, você não tem aquela coisa da pressa de resolver o problema, né? Porque às vezes você está sem emprego, né? Está assim, começando, quer passar logo num cargo para receber um salário, né? Diferentemente da situação quando você já é servidor público, né? Então você tem que encarar pelo lado bom também, né? Já ter uma estabilidade é bom para você estudar com tranquilidade, né? Não com muita pressa assim também. Então acredito que a família pode ser um problema, mas você pode interpretar isso de uma forma positiva também, encarar isso de uma forma positiva, e ter um trabalho também é uma coisa positiva também. Então, eu sempre tento enxergar pelo lado bom, assim, o lado da superação, né? Que você tem que ter para realizar um sonho, né? É um sonho, como outro qualquer, né? Então, você tem que ter compromisso também, né? Então, eu acredito que não tem... Não vejo muito problema nesse ponto, não. Não tive muito problema, sei os colegas, né? Não, isso é muito bacana que você falou, o Felipe, porque o pessoal tem a tendência de enxergar o copo sempre meio vazio. E como o professor Borelli falou, você sempre vai ter dificuldade. Então você vai ter sempre alguma dificuldade para justificar você não correr atrás do seu objetivo, né? Então sempre vai ter. A questão é você mudar esse mindset aí, né? Você olhar para o que você tem de fortaleza, o que é uma fortaleza na sua vida, né? É o quê? Se você está hoje nessa transmissão, ou está vendo essa transmissão em algum momento,
Eu acredito, sendo bem sério, que você já está, principalmente se você está iniciando a sua preparação, você já está numa situação de vantagem. Eu, quando iniciei minha preparação para concursos, comecei cometendo um monte de erros, sabe? Pegando material de qualquer lugar, muitas vezes material gratuito na internet, que eu não saberia, assim, atestar a qualidade e tal. Iniciei minha preparação nisso, foram alguns meses, até eu me organizar novamente, né? E tá a importância também de você ter esse ponto de vista mais otimista, né? Ô Lucas, eu queria perguntar para você agora, você servidor hoje, né? Você já é membro, mas no caso já foi servidor também da Justiça, né? E perguntar um pouquinho da sua experiência também, como é que foi ali durante a sua preparação ali. Claro, claro. Até fazer um gancho na pergunta do Thiago Fernandes. Então, eu, quando me formei, eu passei no concurso de escrevente de tribunal aqui de São Paulo e, graças a Deus, assim que eu encerrei a faculdade, no meio do ano, fui chamado. E, assim, respondendo a sua pergunta, saí do zero, acho que é menos difícil mesmo, você tem estabilidade, você fica confortável. Mas uma coisa que eu fiz no meu caso, eu coloquei no papel todos os pontos negativos de ser escrevente no tribunal. Não gostava muito do meu chefe. Que era um juiz. Gostava dele como pessoa, não como chefe. Assim, a remuneração, o horário preso, ter que seguir ordem, seguir posicionamentos, não ter autonomia. Eu acho que você pode colocar um papel para usar isso como incentivo para você. Ah, estou estável, tenho minha remuneração, mas vamos colocar no papel quais são os pontos negativos da minha carreira e quais são os pontos positivos da que eu estou sonhando, que é a minha vocação. E aí tentar ver isso todo dia de manhã, toda vez que você tiver que engolir sapo no seu trabalho, você, pô, não, vou prestar outro concurso, vou estudar, isso dá uma ajudada. No meu caso foi assim, eu fui escrevente aqui no Tribunal de São Paulo 4 anos e meio, e aí, assim, a remuneração não era tão boa, então eu colocava isso no papel. Tinha algumas divergências ideológicas com o meu chefe, colocava isso no papel, um monte de outras, com alguns colegas de trabalho que eu não gostava muito, eu colocava no papel. E tentar vincular essa questão do trabalho com estudo é sempre difícil, né? Todo mundo vai ter que sacrificar alguma coisa. A gente geralmente sacrifica sono, família, vida amorosa, acho que são as principais que a gente vai sacrificando, vai virando esquisito da família, né? Não, deixa ele lá, ele tá na caverna dele lá estudando, deixa ele lá. Mas basicamente é isso. O legal é que você ainda foi mais avançado, você ainda usou as coisas ruins, que poderiam ser ruins para sua preparação, como um fator motivacional, né? Para conquistar outra carreira. Eu acho que isso, você colocou uma coisa importante, né? Porque às vezes você está num cargo, né? E você está meio parado lá, né? Está falando assim, pô, aqui está bom, está razoável, estou acomodado e tal. Aí quando você coloca no papel, assim, e almeja o carro que você quer, né? Você fala, pô, tem independência, pô, é uma coisa interessante, né? Mais do que o salário, né? Que você pensa assim, ah, vou ter um salário bom. Mas ter independência é uma coisa importante também, né? Você, como juiz, né? Você chega lá e fala assim, não, eu entendo dessa maneira, decido dessa forma. Né? Quando você é servidor ou alguma coisa assim, você pensa de uma maneira, não, o seu chefe vai falar, não, isso é besteira, isso aí que você está falando é besteira. É totalmente diferente, então eu acho isso é importante também, né, você fazer esses prós e contras, assim, né, da carreira que você está também. Para se motivar, né? Para se motivar. Legal. E aí, Borelli, qual é a sua experiência aí quando você conquistou o cargo aí, né, de juiz aí, a sua preparação ali, antes do concurso? Eu também recebi muito apoio da minha família, acho que foi assim, apoio incondicional por parte dos meus pais. E por onde eu passava, né, na minha preparação, ocupando outros cargos, eu evitava falar para que eu estava me preparando para o futuro. Eu não gostava de fazer comentário, não, até para não gerar muita ansiedade, expectativa, né? E o famoso olho gordo também, isso aí é natural, a gente sabe que existe. De um chefe que fala assim, puxa, ele está se preparando, estou sabendo que está na prova oral. Hoje em dia tem chefe que isso não é brincadeira não, dá uma bugada ali e vê o que você está fazendo. É, aí não tem como fugir, mas você não gostava muito de falar não. Sim. E eu acho que assim, existe sempre um lado que fica, existem essas renúncias, né? Colocou-se aqui vida amorosa, colocou-se aí família. Existe mesmo, uma festa de final de ano, tem gente que chegou agora e largou tudo, né? A gente percebia isso gravando, porque uma gravação com 200, 300 alunos chega no final do ano, dá 50, 60, 70, picos de 80 ali, né? Então, eu tive renúncias mesmo, festa de final de ano, convívio direto ali com a família, mas graças a Deus eu tive um apoio muito grande. Só vou fazer vou responder aqui, ó. Teve uma aluna que falou que a realidade do dia a dia
das mulheres e homens são bem diferentes, pois acumulamos outras jornadas que homens não acumulam. Vilma, não sei se é Vilma ou Wilma dos Reis. Bom, só te respondendo o seguinte, no meu concurso para a magistratura federal, teve uma candidata que estava amamentando e em plenário amamentou. Tá? Então isso eu não vejo como um empecilho. Se você tem gana, se você tem vontade, se você tem garra para realizar seu sonho, isso não é impedimento, não é empecilho algum. No meu concurso para Ministério Público do Tribunal de Contas da Bahia, cargo de procurador do Ministério Público de Contas, né? Da Bahia, a mesma coisa, tinha candidata na prova oral também com criança ali de colo do lado. Então, assim, problemas surgem, adversidades, mas você consegue driblar e você consegue vencer. Mas, isso aí no MPF, tem uma história da procuradora que fez a prova via Skype, ó, porque ela estava no nono mês, ela não conseguia se deslocar. O MPF abriu uma exceção, ela não teve que ir lá. No nosso concurso já, em 2005, inclusive a colega atualmente era titular em Goiânia, na turma recursal, ela foi a primeira colocada, não vou citar o nome aqui não, mas quem quiser pesquisar, pode pesquisar. E como é já a tradição de ser feito, né, o discurso de posse pelo primeiro colocado, ela ganhando o neném numa maternidade em Brasília, foi feito um link para ela poder discursar da maternidade em Brasília. Então acho que a gente se apegar a pequenos detalhes, problema de homem, mulher, a concorrência, principalmente, igual a gente falou na aula anterior, a concorrência principalmente está dentro de você. Não, muito bacana. É aquele lance de olhar o copo meio cheio, né? Tenta fazer isso, ouvir. Eu acho que assim, ó, o meu primeiro concurso público, eu tava desempregado, tava em casa, tava me preparando, né? Eu fui da Marinha Militar por 4 anos e depois saí para prestar concursos públicos, né? Na época não tinha nem nível superior e me preparei, beleza, eu tinha um dia inteiro à minha disposição, mas também a culpa que eu tinha de não estar trabalhando, o medo de não saber se a minha aprovação viria antes do meu dinheiro acabar, tudo isso me pressionava muito. E eu não tinha, em tese, naquela época, um fator motivacional de ser aprovado para ajudar alguém. Não existia isso na minha vida. Eu queria ser aprovado para comprar meu carrinho, para fazer uma viagem de férias, né, para sair, conhecer gente. E não tinha isso. E outro dia, uma colega aqui também, professora do Estratégia, ela estudou para concurso público, ela tinha duas filhas, né? Dois filhos. E ela falou que, olha, numa apresentação aqui, a gente comentou, o que te motivava? Ela me motivava olhar para os meus filhos e saber que aquilo que eu estava fazendo, aquela preparação, os momentos que eu me isolava deles ali, seria para no futuro pagar um colégio melhor, pagar uma faculdade melhor, para viajar com os meus filhos. Então, é o ponto de vista que você observa, né? E como o Lucas falou aqui, você pode usar as coisas que a princípio seriam ruins para a sua preparação para concurso como um fator motivacional fortíssimo para você continuar seguindo em frente, né? Tá aí a questão de você realmente mudar o mindset, ajustar o mindset correto antes de iniciar a preparação. Beleza? Olha, se enxergar alguma dúvida, ele pode mandar. A gente vai entrar aqui agora na parte de plano de estudos mais mesmo, de técnicas de estudos. A gente vai ainda manter a apresentação aqui no ritmo do bate-papo, mas vamos só passar alguns slides aí para a gente trazer alguns tópicos aí para a gente bater um papo, beleza? Vamos lá então. Então aí, pessoal, a gente tem um desdobramento do que a gente falou anteriormente, né, que é a memorização. Então, no dia da prova do concurso, a memorização, sem dúvida, ela vai ser a maior aliada do candidato, né? Claro que ele vai ter que raciocinar muita coisa lá na hora da prova, né? Através de pontos que ele já memorizou, sem querer ou por querer, né? De propósito. A gente sabe que quanto mais a gente estuda, mais a gente compreende, menor a necessidade da memorização, porque a gente passa a entender as coisas a partir dos seus fundamentos, né? O esquecimento é algo normal na nossa cabeça, para o ser humano. Imagina se você guardasse todas as lembranças da sua vida, né? Isso traria, inclusive, as lembranças ruins. Então, ele esquece de propósito, porque, na verdade, o nosso cérebro está vinculado à frequência, né? ao hábito. O seu cérebro deixa ali na memória de curto prazo o que você mais usa, né? As informações mais utilizadas. E, além das informações da sua preparação, tem várias outras coisas no seu cérebro ali sendo memorizadas. No seu trabalho, você tem algumas informações, a senha do computador do seu trabalho, a senha do seu cartão de crédito, cenas de filmes que você tem na cabeça, tudo isso são blocos de informações que em algum momento você memorizou para você ver a capacidade do nosso cérebro, né? Datas de aniversários, de compromissos, letras de música. Se pedir para alguém cantar a música aí, vai cantar umas 3 músicas inteiras, né? Se for do Wesley Safadão, ainda canta a quarta. Não, canta a quarta de trás para frente, para você ver o poder de memorização que nossa cabeça realmente tem, né? E
O que a gente vai falar aqui um pouco é tudo que está dentro do estudo, na verdade, né? Dentro do estudo você também tem blocos de informações que são mais segregados, né, entre uns e os outros, né? E não necessariamente você inicia a sua preparação estudando todas as disciplinas ao mesmo tempo. E a gente vai abrir um pouquinho agora aqui para ouvir a opinião dos nossos outros professores, da preparação deles para concurso, mas não necessariamente o candidato tem que começar estudando única e exclusivamente apenas uma disciplina, por apenas um material, ou não necessariamente ele tem que começar estudando na preparação dele todas as disciplinas ao mesmo tempo, aí até ele girar aquilo tudo ali e avançar vai demorar muito, né? Então, geralmente, pelo menos quando eu vejo na minha preparação, eu peguei uma quantidade de disciplinas inicialmente, implementei, comecei estudando. À medida que eu ia finalizando algumas coisas, claro que a gente sempre pode se aprofundar mais, né? À medida que eu ia finalizando, eu ia adicionando outras disciplinas e, particularmente, assim, na minha preparação, eu trago muito uma coisa que eu ouvia na Marinha, assim. O pessoal na Marinha, né, eu saí de uma formação lá de oficiais e eles falavam que o oficial, no fundo, ele não sabe nada. Quem sabe é o técnico, é a pessoa que vai lá mexer no motor do navio e tal. Aquele cara ali era especialista no que ele vai mexer, ele sabe qual parafuso deve ser virado. Eles falavam que o oficial lá ele tinha que ter um oceano de conhecimento, olha a prepotência, mas aí com palmo de profundidade. E, na verdade, quando a gente percebe na preparação para concurso, muitas vezes ela acontece por camadas, né? Você lê um assunto hoje, estuda, faz o seu resumo, grifa, faz exercícios, beleza. Mas amanhã, quando você volta de novo nesse assunto, por mais que você tenha esquecido alguma coisa, há uma nova oportunidade de você entender melhor aquele assunto. E com o tempo, cada vez mais, você, principalmente fazendo muitos exercícios, né? Como a gente comentou aqui, você vai se aprofundando até chegar um momento que você domina aquele assunto realmente, né? Você se aprofundou realmente ali o suficiente, muitas vezes, para aquele determinado concurso, né? Claro que não é para todas as disciplinas que você precisa estudar, fazer uma preparação, se tornar um mestre naquela disciplina, mas você tem que ter uma coisa dosada na sua preparação. E o que a gente está sugerindo aqui é que você se organize, não de forma a já iniciar a preparação se aprofundando muito e também nem ao mesmo tempo querendo abraçar tudo ao mesmo tempo. Então, vou abrir aqui para o Filipe comentar primeiro aqui como foi a preparação dele nesse aspecto mais específico, assim, de dicas de estudo. Né? Seu primeiro dia, sentou, o que eu vou estudar? O que eu vou estudar, né? Bom, como eu sou professor de constitucional, né, a primeira coisa que você vai estudar é constitucional, puxa, né? Puxa a sardinha. O professor Morelli vai estudar, a primeira matéria dele eu tenho certeza que foi administrativa, né? Mas eu acho que você tem que primeiro analisar o seu concurso, né? Você tem que dar uma... Eu tive essa facilidade, assim, nesse ponto, né? Porque eu já colocando um tópico anterior já discutido, né? Como eu já tinha um cargo razoável, eu falei assim, vou fazer o concurso para esse cargo específico, né? Então, eu já sabia mais ou menos as matérias, né? Você faz aquele estudo das matérias e tal. E eu acredito que um concurso, por exemplo, como o da magistratura, não adianta você ser saber muito uma disciplina. Você tem que ter uma visão de clínico geral, assim, né? Então, você não pode deixar nada de fora. Mas, ao mesmo tempo, você também tem que ter alguma profundidade. Então, eu acho que esse equilíbrio que é difícil, né? Para estudar, eu sempre tentei analisar os editais antigos, né? Eu sempre analisava os editais antigos, analisava as provas antigas, porque existem algumas matérias que são mais importantes, algumas questões que são reiteradamente cobradas, e esse tipo de questão você não pode errar. Se você quer passar no concurso, tem questão que você não pode errar, porque você sabe que sempre vai cair no concurso. Então, eu acho que, a priori, assim, você ficar com as matérias tradicionais, né? Constitucional, administrativo, você não pode dar mole nessas matérias, né? Constitucional, administrativo, no caso da magistratura federal, previdenciário, direito penal também, processo penal, e depois ter uma visão das outras, né? Que essas outras é que vão fazer você passar, porque todo mundo tira notas boas nas clássicas, né? Então, aí, quando você faz o seu diferencial naquelas matérias que os outros não gostam de estudar. Então, mais ou menos, esse foi o meu planejamento, assim, de estudos, né? Não, bacana. E nas básicas e, com o passar do tempo, ir se aprofundando, exatamente, né? Se preocupando com os detalhes, né? Exatamente. E sempre, como a gente reitera aqui no Estratégia de Concurso, fazer questões. Eu vejo que as pessoas têm muito medo de fazer questões. Elas estudam muito, às vezes ficam se aprofundando demais e na hora do vamos ver, né, que é, você tem que marcar X. A primeira fase você tem que aprender a marcar X. Não adianta você ler Pontes de Miranda, você saber Pontes de Miranda de cor se você não sabe marcar X.
Então você tem que encarar as questões, tem que perder o medo de encarar essas questões. Acho que esse é um aspecto crucial, perder esse medo de fazer questões de provas anteriores, que seria a Vera, né, digamos assim. Não, bacana. E aí, fazendo uma ponte agora aqui para o professor Lucas, aqui, ele estava comentando que há a possibilidade do candidato pegar uma bateria de questões para fazer, o que é muito bom, a gente já assentou isso aqui, e sofrer alguns erros ali, cometer vários erros e se desestimular, né? Na verdade, deveria ser o contrário. Errar um exercício está te ajudando a evitar algo que poderia estar acontecendo na prova, né? Aí, como é que você implementava isso assim? Você tinha um horário no seu dia reservado para exercícios, né? Para as questões comentadas? Como é que você fazia isso aí? Eu gostava de fazer questões no final do dia, assim. Depois que eu estudei tudo, no final do dia, eu geralmente estudava bastante de madrugada, assim. Eu gostava de fazer esse horário. Até um rapaz perguntou qual a frequência de fazer simulados. Eu fazia assim todo dia, assim, simulado, assim, não simulado 100 questões, mas 10, 15 questões, eu fazia todos os dias. E quando eu errava, geralmente eu anotava num papel ou escrevia na mão alguma coisa assim para ver a hora que eu errei, assim, de alguma forma. Quando eu errava, geralmente eu gravava mais fácil, uma questão de orgulho, nossa, errei, não vou errar nunca mais. Aí eu escrevia em algum lugar, para eu ver logo em seguida, no celular, gravava um áudio no celular, você errou essa questão, a resposta é essa, senão não dava. Agora, com relação ao método de estudo, só para fazer um gancho, eu acho que eu cometi um erro, assim, logo que eu passei no curso escrevente, eu me formei, passei, peguei o meu salário, fui numa livraria lá do centro da cidade, comprei acho que 30 livros, que eu tinha lido um concurseiro famoso que falou que quando ele se formou, ele colocou todos os livros para concurso em cima da mesa dele e leu 70 mil páginas e passou no concurso. Eu falei, nossa, tinha um máximo. Eu falei, vou fazer isso. Só que hoje, na época dele, o livro, vamos supor, José Afonso da Silva, que hoje tem 1000 páginas, tinha 200. Então é uma sinopse hoje em dia. Então, assim, na hora eu já fiquei frustrado, porque eu não conseguia ler. Tinha uma coleção de direito civil que acho que somando dava mais 6 mil páginas. Eu não conseguia ler nada. Então acho que tem que ir devagar, escolher, como o Luiz falou, escolher o material de estudo adequado para não se perder. Você passa no concurso menor, às vezes você tem dinheiro, você compra um monte de livro, mas você não vai conseguir ler. Você acha que é o concurseiro magnata, você vai lá e compra tudo, tem promoção, 50% off em tudo. Vou comprar tudo agora e vou absorver por osmose. Ostentação da livraria, exatamente. Não dá, tem que escolher o material de estudo, você não vai conseguir ler na frequência que é atualizado, você vai terminar de ler o volume 1, o autor já lançou o volume 2 no ano seguinte, já você não terminou de ler toda a obra dele, então tem que escolher o material e fazer simulado. Eu fazia todo dia, assim, umas 10, 15 questões, deitava na cama, abria no celular, fazia umas 10, 15 questões, eu errava, eu fazia um screenshot da tela ou gravava um áudio para mim, aí de manhã no trânsito, colocava, dava o play lá e ficava ouvindo todas as questões erradas. Acho que isso me ajudou bastante, sim. Errar a questão me ajudou muito. Mais do que acertar. Acho que você acerta, você, opa, sou malandro, acertei. Você passa para a próxima. Se errou, você fala, nossa, desgraça, vamos ver o que eu errei. Aí eu gostava bastante de errar a questão e errei muitas. Muito, demais. Sabe uma coisa engraçada que tem sobre isso? Uma vez a gente estava numa transmissão ao vivo dando dicas para concurseiros iniciantes mesmo, que não sabiam nada, para qualquer concurso. A gente falou, olha, a importância de fazer muitos exercícios e tal. Aí surgiu a dúvida aqui no fórum. Exercício como? Academia? Contrata um personal? É verdade, isso aconteceu mesmo, né? E assim, pessoal, na verdade, por que o exercício comentado ele é tão bom? Porque ele te mostra o que a banca gosta de cobrar. Você estuda um universo de coisas, uma quantidade enorme. E não dá para já de início você começar já a estudar se preocupando com todas as notas de rodapé do seu material teórico. É o exercício que num primeiro momento ele aponta, olha, isso aqui caiu, isso aqui também caiu. E a partir dali você pode até construir um resumo com base nos exercícios, né? Mal bem é o que o Lucas acabava fazendo, né? Ele via um exercício, principalmente se ele errasse, aí sim ele ia lá se preocupar em anotar na mão ou anotava num resumo. No meu caso, eu tinha um espelho no meu banheiro e eu anotava muita coisa no banheiro. Assim, minha esposa já até estava decorando as coisas ali na hora, né? Era tudo no espelho do banheiro, porque aí você escova o dente de manhã, no meio do dia, à noite e está sempre em contato com aquela informação assim, né? Vou perguntar agora aqui pro Borelli em relação à parte mais específica de técnica de estudo aí, de dica de estudo. Eu também sempre falo de questão da utilização de questões, né? Na aula anterior e em outras aulas aí também, quem é meu aluno já ouviu falar isso. Quando eu cheguei na posse de juiz federal, eu tinha já uma compilação de 10 mil questões resolvidas. Então, parece muita coisa, mas não é. São 100 provas de 100 questões. Você consegue resolver isso.
né, sem problema nenhum. E fazia também simulados. Eu gostava de simular uma prova. E depois desse simulado feito, eu fazia o quê? Eu fazia um mapeamento daquela prova, o que, que foi que eu errei, o que, que eu tinha maior dificuldade para poder direcionar o meu estudo. Da mesma forma que o Lucas colocou aqui, as minhas questões vinham depois do meu estudo normal. Mas eu conheço gente que já tinha um conhecimento bom e fazia o contrário, saía das questões, né? E o que, que ele errou ali, ele ia procurar na doutrina, ele ia procurar, estava sempre com um computador perto e deu certo também. Então, assim, não tem uma fórmula objetiva, direta, que vai servir para A, B, C, não, para cada um tem um jeito aí. Teve uma pessoa que perguntou, acho que foi a Verônica, se é possível conciliar o concurso de PF, Procuradoria Federal, com TRF. É sim, os editais se aproximam, tem matérias que caem, por exemplo, em Procurador Federal, que é direito do trabalho, tanto material quanto processual, direito agrário, mas você consegue, por exemplo, proximidades do edital, você dá um gás em determinadas matérias, se aprofundar mais um pouco. Você precisa fazer um comparativo, como o professor Tox colocou na nossa aula anterior, né? Assim, especificamente para magistratura, o que é magistratura estadual e federal, para ver o que você pode aproveitar. Mas conciliar com 3 horas, com 2 horas por dia de estudo, não tem problema nenhum, você consegue conciliar isso sim. Muito bacana. Agora, antes até de avançar mais um pouquinho aqui, que a gente tem uma parte menor agora e muito mais específica para falar, que são as técnicas de estudos iniciais, agora sim a gente falando sobre o plano de estudos, eu também vou abrir de novo aqui para a gente bater um papo sobre isso. Quando foi iniciada a preparação de vocês, então, vocês tinham um norte a ponto de... o Felipe já falou muito bem. Ah, você está estudando para essa carreira, você tem que olhar os editais anteriores para ver de onde você vai partir. Mas uma vez que foi definido já por onde você vai partir, como vocês se organizaram? Então, por exemplo, cada dia na semana você estudava alguma coisa ou você escolheu uma quantidade menor de matérias, vamos colocar assim, para estudar, definiu um material, ou então, ah não, sábado eu não vou estudar, sábado vai ficar só para exercício. Houve uma divisão, vamos dizer, temporal do estudo para ser feito, porque na verdade é isso que é um plano de estudos, né? Você readequar alguma coisa que você tem que fazer no meio da sua rotina, né? E houve essa... Eu, por exemplo, citando o meu exemplo aqui, eu percebi que eu tinha só, no máximo, num dia muito bom, 4 horas para estudar. Num dia ruim, eu conseguiria fazer 3 horas ali tranquilo. Então, setei ali 3 horas e meia na minha preparação. Essas 3 horas e meia ali, eu tentava fazer umas 2 horas de estudo teórico e o restante do tempo eu tentava melhorar a qualidade do que eu já havia estudado em algum momento na minha preparação. Então, eu dividia isso entre revisões no próprio material e também muitos exercícios, porque o exercício ele ajuda você a fazer a revisão, né? Então, esse foi basicamente o modelo que eu segui ali. Então, 50% do meu dia era teoria para avançar em frente, senão você nunca avança, né? Fica sempre se preocupando em memorizar, em voltar no tempo ali, melhorar a qualidade, mas eu reservava a outra metade do meu dia ali de estudo para eu poder melhorar a qualidade do que eu estava estudando. Porque também você sair estudando sem fazer nenhuma revisão, lá na frente a gente paga o preço, né? E queria saber de vocês como é que foi também. Se teve isso, se teve um papelzinho, uma planilha, se teve alguma coisa assim. Ou foi mais de cabeça, né? Assim, eu não fiz muita planilha assim uhum. Não, né? Porque na realidade eu vejo que tem muita gente que é organizada, assim. Sim. Eu não sou um cara muito organizado. Também não, assim, é. Eu não sou muito organizado para estudos, não. Eu tentava estudar, nunca estudei... Dificilmente estudei uma matéria assim que eu vou tirar o dia só para estudar essa matéria. Mas porque eu achava entediante, assim, você fica estudando uma coisa só, né? Então eu sempre tentava diversificar, às vezes 2 matérias por dia. Se sobrasse mais tempo, eu estudava 3 matérias num dia e tentava conciliar isso com exercícios, né? Dessas matérias especificamente. Mas eu acredito que não existe um método objetivo, sim, né? Você vai ver que tem gente que, ah, não, todo dia eu vou estudar uma matéria só, né? E vou, sim, focar nessa matéria, né? Eu não gostava porque eu achava cansativo, né? Entediante, né? Às vezes você fica lá numa coisa só, tal, vou ver um negócio diferente para ver se o estudo rende mais, assim. Então, meu método era, quer dizer, não tinha um método, né? Primeiro, sim, de tudo, assim, porque eu não era muito organizado, nunca fui muito organizado, mas eu sempre tentava diversificar o estudo, tentava dar o gás em matérias diferentes no dia e tentava resolver exercícios dessas 2 matérias diferentes. Por exemplo, na segunda você estudava constitucional e administrativo, eu ia resolver questões de constitucional e administrativo, ia sanar minhas dúvidas, às vezes também como
falado aqui anteriormente, ah, eu errei uma questão assim, eu nunca vi aquele assunto. Aí eu vou lá na teoria, vou lá, ah, tá, quem escreveu isso foi fulano de tal, tal, e tentava reforçar essas minhas lacunas, né, no estudo. Mas eu acredito que, assim, não tem um método objetivo, né? Cada um aqui vai falar uma maneira de estudos, assim, sim, e a gente vai aprender, né, com essa maneira de estudo. O importante é sempre a gente olhar como outras pessoas estudaram e, às vezes, ver se a gente vai se adaptar ou não. É o que a gente sempre fala aqui em eventos, principalmente em dicas de estudo. Não acredita no que a gente está falando, não. Pega e aplica aqui na sua rotina de estudo e vê se funciona, né? Agora, claro que, por exemplo, você vai identificando coisas similares. Então, fazer muito exercício é importante. Uma vez eu estava conversando com uma aluna e ela não fazia exercício porque ela sempre se decepcionava. Então, está cometendo um erro na preparação. Tem medo. Eu falo sempre isso. As pessoas têm medo, às vezes estão estudando e têm medo de encarar o exercício. Porque é no exercício que ela vai ver a realidade. E a prova é a realidade. Então, assim, você tem que fazer exercício. Não adianta ler muito sem resolver exercício. Encare a realidade, veja as suas deficiências e tente, né, readequar, reformular seu método de estudo para poder marcar X. É o que eu falo, assim, a primeira fase é marcar X. Depois você reformula seu estudo, mas você necessariamente precisa passar na primeira fase, que é marcar X. Muito bacana, Filipe. E assim, eu agora vou até passar para o Lucas aqui, eu não era muito metódico também, igual o Filipe aqui falou também, né? Eu tinha na minha cabeça uma sequência de disciplinas para estudar naquele momento. Não tinha planilha nem nada, porque a gente vê na internet que o pessoal pede plano de estudos pronto, né? Isso varia muito em relação ao estilo de estudo de cada um, a rotina, né? Mas, ô Lucas, você tinha um plano de estudos, uma rotina, alguma coisa assim, uma tabela para cumprir? Como é que você seguia em frente? Primeiro, sim, só realçar o que o Felipe falou, cada um tem um estilo, viu, assim. Por exemplo, eu gostava, eu cronometrava no computador. Então, de segunda a sexta, eu tentava estudar de 6 a 8 horas por dia, sábado e domingo de 8 a 10. Só que eu passei numa colocação no concurso. Uma colega minha, mãe, de duas filhas, estudava 4 horas por dia, passou muito melhor do que eu. Então, assim, cada um tem um estilo que se adequa melhor. Está comprovado que, por mais que eu estudasse bem mais que ela, talvez o meu rendimento não tenha sido tão bom, porque minha qualidade não era tão boa. Eu ficava cansado, tomava muito café misturado com Coca-Cola, pó de Guaraná, para ficar acordado, e a qualidade acabava pecando. Questões fazia entre 15 e 20 por dia. Até o Bruno falou uma coisa, Bruno Lisboa, eu faço mais questões que estudo dirigido. Eu cometi esse erro com o tributário, eu odeio o tributário. Nossa, o tributário eu estudava de sexta, porque assim, eu estava um pouco mais feliz, estava no dia seguinte era o sábado. Uma hora eu falei, cansei, vou só fazer questão. Assim, no começo você vai bem, depois começa a errar tudo. Então não cometa esse erro, viu? Principalmente as matérias que você não gosta. Uma outra pessoa fez pergunta de magistratura, perguntando livros de capa a capa, se é necessário ler livros de capa a capa. Olha, eu de capa a capa, eu li livros dos examinadores para fase dissertativa e alguns outros livros de direito empresarial, que eu gosto. Mas dificilmente você vai conseguir ler uma obra de capa a capa antes dela ser atualizada. Então, assim, por exemplo, você tem doutrinadores de processo civil que tem livros manual, volume único, de 2.000 páginas. Você até consegue ler, mas você não vai conseguir memorizar tudo. Então é bacana, eu gostava do sistema assim, eu fazia questão, errava, via comentário. Entendi o comentário? Não. Aí eu vou para a doutrina para dar uma aprofundada, porque eu não entendi, não foi suficiente. É claro que você acaba lendo grandes partes de manuais, mas eu acho difícil você conseguir ler tudo, porque as obras hoje são muito mais complexas e completas do que eram há muitos anos, assim, cursando de 95, 90, assim. Então, e tem muito mais matéria atualizada muito rapidamente. E eu, sinceramente, assim, se li obras completas, foi direito empresarial, que é a matéria que eu gosto, de examinadores e sinopses na hora do desespero. O pessoal já está se entregando ali, o Edson. Direito financeiro eu só faço questão. Erro, não faço aí, isso. Aí, toma cuidado, já ficou a dica. Coloca num dia que você esteja mais feliz para estudar direito financeiro, sexta-feira. Isso aí não dá. É embaçado, cara, é embaçado. Vamos passar aqui pro Borelli aqui agora para ele passar a dica dele aí. Eu era um pouco metódico. Legal. Eu tinha uma gradezinha, eu tinha uma grade de estudo, gostava de mesclar uma matéria todo dia, uma matéria que eu tinha muita afinidade com aquela que eu não gostava, sempre fazia isso, porque na hora que eu ia eu começava com a matéria que eu não gostava e depois eu ia para a matéria que eu gostava mais, porque o cérebro já tinha passado por aquela e era como se fosse assim, uma bonificação, né? Você falava, puxa, agora eu estou aqui, tá recompensando, né? Então, eu sempre fazia isso.
Para não ter problema com aquelas atividades e você ter que interromper, eu tinha o dia do furo. Eu tinha um turno do furo. Meu furo, geralmente, ou era quarta ou quinta-feira, dependia. Tinha semestre que eu alterava, tinha mês que eu alterava. Que era aquele negocinho, aqui era quarta-feira à tarde, que eu teria condições de estudar, mas esse é o dia que eu vou ter que ir ao dentista. Se eu tiver que ir ao médico, fazer alguma coisa, eu falava, esse aqui é o turno do furo, né? Final de semana para mim, domingo, era o horário que eu tinha para poder revisar o que eu não consegui estudar durante a semana, algum ponto, alguma questão que ficou pendente, que não deu para fazer, né? Mas eu tinha, eu era já mais um pouco, vou me entregar aqui, bem metódico nessa parte da divisão aí de estudo. Então eu tinha minha planilha, eu tinha, fazia anotações aí também, como o professor falou, né, que colocava no banheiro, não, eu colocava no quarto, assim mesmo, no post-it, teto. No teto, né, na parede, colocava para tudo quanto é lado. Mas eu acho, você falou uma coisa que eu acho importante mesmo, assim, eu usava muito esse método. Eu tentava começar com a matéria que eu odiava. Entendeu? Sim. A matéria, quer dizer, vocês vão ficar ofendidos, né, mas a matéria que eu odiava era empresarial. A matéria que eu odiava era empresarial. Aí eu falei assim, já que eu odeio empresarial, vou começar com empresarial, porque eu tenho mais gás no empresarial no início, né? E depois eu vou ler uma matéria que eu gosto, assim, né? Então, eu acredito que esse é um método bom, assim, você começar sempre com a matéria que você não curte muito, né? Porque se você deixar no final, quando você estiver cansado para ler uma matéria que você não gosta, seu estudo não vai render realmente. Não, bacana. Isso aí é o que a gente percebe é que diferentes métodos de estudo, no fundo, se você for filtrar todos, você vai percebendo que há um fundamento com base nisso aí. Então, a base muito metódica ali do Borelli, quando você analisa também, aqui o Filipe também ele tinha os seus métodos lá dentro, só não eram tão estruturados, talvez não numa planilha, mas ele tinha uma base ali, né? E, por exemplo, a ideia de você pegar uma disciplina quando você está com mais gás, de repente você tem mais gás não de manhã, de repente à noite, eu já era mais assim. À noite ali eu já tinha mais gás quando todo mundo estava dormindo, parece que eu tinha uma sensação de que todo mundo está dormindo, agora eu vou tirar a diferença, né? Então ali me dava, vinha um gás ali, uma vontade muito forte de estudar. À tarde não me dava vontade de estudar, eu já era depois do almoço, eu já estava meio mole. Então tá a importância de você não estudar sempre o que você gosta naquele momento que é o momento de ouro do seu dia. Momento de ouro do seu dia, você tem que se preocupar em blindar suas vulnerabilidades, as vulnerabilidades no seu estudo, né? No caso do Filipe aqui era o direito comercial, né? Empresarial, né? Então, isso aí é a importância de você analisar e pega as dicas que a gente está falando aqui, a maneira de preparação de cada um, tenta pegar ali os fundamentos disso e a partir daí você faz o seu. Porque eu vi uma pergunta aqui no fórum, né? Depois do que a gente está falando aqui, o Bruno, posso fazer uma hora de teoria e 2 horas de exercício? Depende, né? Se para você for bacana, se funcionar. Eu imagino o seguinte, ó, se você está bem no início da sua preparação, o ideal é que proporcionalmente a maioria do seu estudo seja mais teoria, seja mais leitura, né? Conforme você vai avançando no seu estudo, aí ele vai migrando para um outro tipo de preparação que, de repente, você já entra muito mais na parte de exercício, o teu dia todo vai ser mais exercício, porque em tese a base teórica você já pegou, já assimilou mais coisas, né? Aí você vai partir mais para, talvez, a leitura de informativos, né? De fazer mais revisões também. Então, à medida que o teu estudo vai avançando, ele vai sendo alterado. E tá uma outra dica que pode tirar daí, como o Borelli falou anteriormente, você muitas vezes olha como uma pessoa está estudando e já quer fazer o que ela está fazendo, mas ainda não chegou lá para fazer daquela forma, né? Então, só tomar cuidado com isso, o teu estudo tem etapas e muitas é importante que você respeite ali, né? Antes de seguir em frente. Beleza? Pessoal, temos só mais alguns slides aqui para passar para vocês. Espero que vocês estejam gostando da transmissão. Quem ainda não curtiu, por favor, deixa um curtir aí para a gente. Se tiver pergunta, manda aqui. Enquanto eu estiver lendo os slides aqui, os próximos, para a gente finalizar essa nossa parte de plano de estudos aí, né? A nossa apresentação. Os professores vão ficar de olho no fórum para tirar as dúvidas de vocês. Beleza? Bem, voltando para a tela aí, algumas técnicas de estudo, né? Quando você estiver lendo o seu material, é importante você sempre se preocupar com a compreensão. Claro que no primeiro momento, muitos concurseiros querem sair memorizando tudo, né? Mas a palavra assim, buscar, ela está aqui por um motivo. Às vezes a gente lê o nosso material e não entende o que está sendo escrito lá, não entendeu muito bem qual foi a mensagem que o professor quis transmitir para a gente, mas você tem que estar numa busca verdadeira ali pelo conhecimento, né? Pela verdade, né? Então, quanto maior a compreensão, mais tranquilidade você vai ter para memorizar as informações que você precisa, né? E essa busca de compreensão, ela vem, claro, com a tentativa de você se
concentrar mais, né? Você se preocupar com o seu ambiente de estudo. No meu caso, eu saía de casa para estudar porque eu não estudava tão bem em casa, não conseguia me concentrar. E na rua, na biblioteca, eu me concentrava mais, o meu estudo tinha uma eficiência maior, né? Um segundo ponto que a gente recomenda também é que você prepare o seu material, né? Imagina aí, como o professor Lucas falou, você vai ler um livro, você vai ler algum material ali enorme. Posteriormente, não vai dar tempo de você de vir de novo nesse material e ler ele do zero, página por página. Então, tá a importância de você preparar o seu material. Muitas pessoas gostam de fazer resumo escrito, né? Outras gostam apenas de grifar o material. É o método que eu preferia, né? Eu reparei, quando eu fazia a minha preparação, que se eu demorasse para ler um capítulo 8 horas, se eu quisesse fazer já um resumo escrito naquele momento, eu demoraria no mínimo 50% daquele tempo. Então, eu demoraria 12 horas naquele capítulo para ler e fazer o resumo escrito, né? O grande problema disso é que nesse momento que você está lendo pela primeira vez, você ainda não conhece tão bem, não gerou uma compreensão tão boa a ponto de poder fazer um resumo escrito inteligente. Um resumo escrito que, com poucas palavras, você consiga transmitir a informação que você quer, né? Que você consiga filtrar. Então, toma cuidado com isso aí. Então, essas são duas preocupações bem importantes para você ter. Tentar buscar, né? Buscar a compreensão e preparar o seu material para que no futuro a consulta, né? A revisão desse material seja interessante. E é como muitas vezes a gente fala, né? Você vai perceber que os materiais para você estudar para o seu concurso são materiais que vários outros candidatos também vão ter. Tá a importância da personalização desse material. O material, à medida que você vai estudando, encontrando dificuldades e personalizando, ele se torna único. Ele vai abordar justamente os pontos que você tem mais dificuldade. E aí uma revisão sua no seu material vai ter uma eficácia diferente de uma revisão sua no material de outra pessoa, né? Então, tá a importância de você tentar personalizar o seu material. E só prolongando aqui, se a gente está falando em personalizar o material, a gente pode falar dos grifos. Como eu falei, era o que a gente percebe aí que talvez você perceba na sua preparação que a revisão, o resumo escrito, seja mais eficaz, mas o grifo ele tem se mostrado muito eficiente. Eficiência é quando a gente combina a eficácia com o custo-benefício do investimento de tempo, né? E aqui já vai uma lembrança. O nosso foco, o nosso cérebro, ele tende a focar no que é diferente, no que é estranho, né? E muitas vezes no que é engraçado também. O que é igual, constante, em comum, vai passar batido pela nossa cabeça. Então, se o seu material está todo amarelo assim, ó, você vai prestar atenção no que está branco, entendeu? Vai acontecer o inverso. Então, toma cuidado para que não sair direto grifando seu material, fazendo resumo escrito, perder um tempo, às vezes, dessa forma. Você pode tentar investir o seu tempo de uma maneira um pouco mais inteligente. Talvez até construir o resumo escrito, mas se preocupando primeiro em adquirir a compreensão para que isso seja feito com uma melhor qualidade. E eu vou abrir aqui agora para os nossos professores aqui falarem em relação a resumo, né? Resumo, vocês faziam resumos escritos ou usavam o próprio material ou usavam ali uma sinopse, alguma coisa? Como é que era isso aí? Eu usava muito sinopse. Às vezes eu tinha a sinopse, ela te dá uma visão ampla da disciplina, né? Às vezes você, se bem que hoje em dia você tem algumas sinopses que são boas, assim, né? Até tem uma visão mais aprofundada. Mas a questão crucial, assim, que eu acho que, assim, eu não resumia muita coisa, assim, porque eu tinha uma impressão de que eu tinha que ficar lendo, né? Então, mas eu vejo que pessoas fazem resumos extensos, assim, cada um tem o seu método de aprendizagem, assim, né? Outro dia eu estava até conversando com uma amiga minha, ela falou assim, olha, eu só consigo estudar fazendo resumo. Acho que isso é muito pessoal, assim, né? Eu, às vezes, eu anotava, eu posso considerar isso como resumo, mas eu tentava fixar aquela anotação. Depois eu procurava e não achava a anotação, assim, como eu falei, eu não sou muito organizado, né? Sim. Eu tentava fazer, anotava aquele negócio assim, eu falei assim, nossa, isso aqui é muito importante, eu tentava fixar, né? Aí tá, guardava, aí depois eu tentava procurar, falei, nossa, aí eu tinha que fazer de novo, assim, às vezes, né? Pô, esqueci aquele negócio, aí eu vou lá e fazer de novo, né? Então, assim, eu acho que isso é meio pessoal também, né? Tem pessoas que gostam muito de resumo, né? Eu nunca gostei muito de resumo, mas eu gostava de fazer apontamentos, assim, pegava um caderno em branco, fazia diversos apontamentos. Talvez, assim, não estudasse aquilo de novo. Se eu esquecesse, eu fazia mesmo apontamento, né, em uma outra folha do caderno. Se eu olhasse, eu falei, pô, mas eu já fiz isso lá anteriormente, entendeu? Para fixar mesmo. Para fixar mesmo, entendeu? Mas cada um tem o seu método de fixação, assim, né?
Então, bacana. Eu vou perguntar aqui agora para o Lucas em relação a como você fazia ali com os resumos. E já deixo uma pergunta para você também. Importância da lei seca. Fizeram aqui, a Gisele fez essa pergunta. Então, eu sempre usei muito o notebook. Assim, logo que eu passei no curso escrevente, eu comprei um notebook, porque minha letra é um garrancho, eu acabo escrevendo, nem sei mais o que eu escrevi depois, então eu gostava do notebook. Eu fazia bastante resumo assim no Word, a partir de leitura de sinopse, eu juntava, gostava do Word, porque assim, eu li o informativo, eu conseguia dar um copiar e colar e jogar o documento do Word, eu conseguia atualizar com mais facilidade, e assim, no caderno eu ficava desorganizado, eu gostava do Ctrl-L localizar do Word, eu lembro desse precedente, lembro dessa palavra aqui, Ctrl-L lá, e achava. Gostava de incluir lei também. Lei seca, primeira fase é o que, como o professor Renato falou, primeira fase é o que há. E assim, tente usar o vademécum, isso foi um erro bem complicado que eu cometi, por conta de usar o computador, lei seca sai de Planalto, só para mim. Agora, a segunda fase, quando tive que fazer uma sentença, vademécum, caramba, vamos lá, onde é que veio o índice disso aqui? Fiquei desesperado, porque eu não tinha nenhum costume de usar o vademécum. O vademécum é super importante. Prova da ordem, qualquer outra prova discursiva em segunda fase, que o vademécum, pelo menos, eles vão autorizar o uso. Então, lei seca, eu acho extremamente importante, na primeira fase mais, né? Porque a maior parte das questões, os examinadores hoje, acho que eles têm, com a quantidade de críticas às questões, eles têm uma tendência a usar a lei seca. Claro que uma banca ou outra usa mais jurisprudência, como a CESP, mas baseado em lei seca. Então, eu acho interessante estudar bastante a primeira fase, de preferência pelo vademécum, dar uma grifada. E com relação a resumo, eu gostava do computador pela praticidade de organização. Eu posso apagar um trecho, colocar alguma coisa nova. Então, eu gostava bastante de resumos do computador. Uma coisa que me facilitou, até porque, como eu estava no trabalho, eu levava uma mochila só, não tinha como ficar levando muita coisa. Então, o computador, para mim, era a salvação. Muito bacana. Agora eu estou ansioso para saber como o professor Borelli ele fazia os resumos dele, já que ele falou que ele era um pouco metódico. Então, assim, eu nunca tive facilidade para fazer fichamento. Uhum. Tem gente que gosta de fazer fichamento, né? Eu não fazia fichamento, não. Eu fazia anotações no meu material, rabiscados ali do lado, post-it, colocava um clipe para saber que aquela parte foi interessante. E eu precisava rever aquilo, minha revisão era feita dessa forma, mesmo sendo metódico, minha revisão era feita dessa forma. Acho difícil, teve gente que comentou e falou a questão do grifo, né? Ah, você vai grifar alguma coisa. Pessoal, toma cuidado, mais uma vez eu volto para a rede social, vocês vão falar, ah, esse professor é um chato que só está falando isso, mas é verdade, ó, cuidado, na rede social você vê que tem gente que fala assim, ó, meu cantinho de estudo, aí coloca assim, uma estabilo, roxa, uma verde, uma laranja, uma azul, aí hoje em dia já tem prata, dourada e outras cores, né? Aí para conceito é uma cor, para natureza jurídica é outra, para entendimento jurisprudencial do STJ é laranja e do Supremo é azul. Então, só de você separar isso aí, você já se perdeu. Na hora de você revisar, você não vai saber mais nada das cores. Isso aí, assim, é fato. Né? Ainda que a gente saiba que o cérebro tem a questão daquela memória fotográfica, fica mais fácil, como o professor Luiz falou, coisas engraçadas ou então que são destaque, a gente aprende mais fácil. Por que que você, quando tem uma mnemônica, grava tão fácil? Porque é algo engraçado para o cérebro, né? Então, né? Então fica muito mais fácil. Mas cuidado, a questão de grifar tem que dar uma maneirada, cuidado para não se exceder em cores. E um outro também que o professor colocou aqui, uma outra questão que para mim foi importante era o canto de estudo. Eu não consigo, não conseguia estudar dentro de casa, não conseguia, porque a geladeira me chamava, né? Eu passava na frente da televisão, a televisão me dava um tchau, assim, de vez em quando ela até andava no corredor, a cama, de vez em quando parece que ela tentava me abraçar, assim, ia ficando maior, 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 e... Eu acho que é importante você ter um lugar de estudo fora da sua residência. Uma biblioteca, uma sala de estudo, existem lugares que disponibilizam essas salas aí próprias para poder a pessoa estudar, você aluga, paga uma quantia certa por ano, ou por mês, ou por semestre, o que for. Eu cheguei, inclusive, a sair tão cansado de trabalho algumas vezes que eu dormi
na universidade lá de Brasília e fui acordado 1 da manhã. O segurança passou e falou assim, o que, que o senhor está fazendo aqui? Eu falei, e o senhor? O senhor está entrando no meu quarto? Por quê? Eu não sabia onde eu estava. Inesperado. Não esperava o que estava acontecendo ali. Então, acho que assim, é importante porque até para quem, aspas, só estuda, você vai criar uma rotina. É como se estivesse no seu trabalho. Tomou café, vai preparar seu material, porque você tem um compromisso de estudar todo dia fora ali e não vai ter furos dentro da sua casa. Acho que isso aí também, o cantinho de estudo, é muito importante na preparação da pessoa aí para o concurso público. Muito bacana. Pessoal, acho que para a gente finalizar aqui agora, acho que mais responder as dúvidas aqui do pessoal que teve a oportunidade de estar ao vivo aqui com a gente, né? E já deixa o convite, fique de olho no site do Estratégia. Com frequência a gente tem transmissões ao vivo no nosso canal do YouTube e é muito melhor porque dá para a gente interagir, você traz a sua dúvida, a gente senta aqui na mesa e debate sobre ela aqui. Queria perguntar para o Lucas aqui, falar aqui, qual é o método de estudo para informativos? O Matheus perguntou, é aquilo, o pessoal quer uma regra, o pessoal já quer algo já seguido, mas objetivo. Objetivo, né? Mas dá algumas palavras assim para o Matheus. Olha, Matheus, como você falou, né? Cada um tem a sua... seu jeito, mas eu gostaria de fazer o seguinte, assinava aquele push lá no STJ, STF, eu recebi o informativo, o que era assim, bem atípico, eu gravava no meu celular e ouvia no trânsito, no trabalho, então, o Luiz Felipe Salomão tem um posicionamento novo, colocou lá o Nancy Andrighi, eu gravava no celular, não o informativo todo, os pontos importantes do informativo, lia lá uma frase, hoje em dia o STJ ele tem um sistema bem mais avançado que o STF nessa questão do informativo. Você vê que o informativo do STF continua aquela bagunça lá, que é feita. E o STJ, hoje, inclusive, eles grifam as partes mais importantes. Então, eu acho bacana. Isso aqui é bem atípico. Lê para você mesmo, grava e ouve depois. Porque você ouve sua voz, você grava. Ou anota em algum lugar. Posso me apresentar de novo? Que O conhecimento liberta. Eu sou juiz estadual aqui no estado de São Paulo. Fazer 2 anos agora em março. Antes eu era escrevente do tribunal. Muito prazer para você. Bom, não sei se alguém quer responder da forma informativa também. Na Justiça Federal, inclusive, que a CESP adora, né? Acho que vocês podem responder melhor que eu. Na realidade, assim, primeiro é o marco temporal, assim, né? Você não vai estudar informativo de 2000, assim, por exemplo, né? Você tem que ter um marco temporal, geralmente do ano passado e do ano que você estudava sempre assim, né? Para começar do ano passado e desse ano, né? Então, os 2 últimos anos... Com certeza o CESP vai, assim, a banca que eu estava me preparando era o CESP, alguma coisa vai sair lá, porque eles gostam desses informativos mais recentes. Se ele cobrar um mais antigo, paciência, assim, né? Porque você também não pode, pode se colocar um conteúdo inalcançável de estudo, né? Então, eu acredito que o ano anterior e o ano corrente, né? Você tem que estar bem nos informativos, né? Como foi falado aqui, acredito que o do STJ é mil vezes melhor assim, para estudos, você chega lá, bate por matéria, até se você, estou estudando direito civil, agora eu vou estudar os informativos de direito civil, você vai lá e baixa no STJ, direito penal, está tudo lá, por matéria, improbidade, você sabe que o CESP de repente gosta de umas questões de improbidade, aí você está lá, estuda, você está estudando a parte teórica e puxa um informativo lá sobre a parte teórica que você está estudando, então ajuda já a fixar a matéria. Mas como eu falado, não tem uma regra, assim, eu acho que assim, as pessoas têm que perder o medo de encarar, né? Não existe um método objetivo de estudos que vai fazer todo mundo passar. Você tem que estudar, hein, cara? Sentar lá, baixou o informativo e estuda, entendeu? Então, eu acho que as pessoas ficam pensando muito em métodos, compram dezenas de livros de métodos para poder estudar, dezenas de livros de autoajuda, mas o que importa realmente é estudar, entendeu? Então, eu acredito que encarar o problema de frente é o mais importante do que qualquer método, né? Não sei se... todo mundo concorda com isso, né? Concordo. E informativo, o professor Lucas é moderno, né? Ele tinha celular, já comunicava com Bluetooth no carro durante o trânsito. No meu início de preparação, meu celular era um Nokia 6120. Então eu não tinha voz para você colocar, não tinha nada. Informativo, pessoal, eu também assinava o push do STJ, do STF, e na minha época eu fiz um caderno com as minhas palavras sobre cada um dos julgados. Isso para mim foi muito importante, tanto na primeira fase quanto na última fase na prova oral. Porque eu tinha ali a minha interpretação de determinado julgado
E sempre respeitando o lapso temporal, né, o marco temporal, como o professor Felipe falou, eu não ia pegar de 4 anos antes, 5 anos antes, de jeito nenhum, né? Mas atualmente, já que a gente tem essas facilidades tecnológicas, o professor Lucas aí, né, já conectava direto com o Bluetooth do carro dele, e meu pai, que ele tinha que ir para a banca da rodoviária lá em Brasília, quando começou a sair jurisprudência, isso é verdade, meu pai também foi concurseiro, me inspirei muito no meu pai, e ele sempre, ele pegava um ônibus de manhã, ia para a banca da rodoviária e comprava as publicações do Diário Oficial para poder ver que, como que era informativo, porque quando ele fazia concurso 93, 94, foi quando o CESP começou a cobrar, conforme o entendimento do Superior Tribunal de Justiça, conforme decidido pelo Supremo Tribunal Federal. Então, hoje em dia, se a gente tem essas tecnologias, eu acho que a gente deve agregar nos nossos estudos para poder facilitar, né? Otimizar e maximizar o nosso tempo. Muito bacana. Respondendo mais uma última dúvida aí, né? Uma última dúvida sobre técnicas de estudo, aqui do plano de estudos, né? Perguntaram a quantidade de questões médias para ser feita por dia. Eu já dando aqui meu ponto de vista, eu não me fixava numa quantidade, mas e sim em quanto tempo eu estaria em contato com aquela matéria fazendo exercício. Então, eu colocava uma parte do meu dia, quando eu já estava mais avançado na minha preparação, 2 horas do meu dia, e em 2 horas eu ficava fazendo exercício de 2 ou 3 disciplinas, né? E pelo aquele tempo, tem disciplinas que você demora mais fazendo exercício, tem disciplina que você demora menos, foi o método que eu utilizei. Eu preferia me organizar não por metas, mas sim por carga horária. E aí, claro, se uma disciplina que precisasse de um gás a mais, aí eu colocava ela com um pouquinho mais de tempo, mas era o método que eu utilizava. Aí, vamos ver agora que os mestres... Assim, o método sim, como eu falei até anteriormente, vou citar novamente o tema, né? Se eu estudasse improbidade, eu ia resolver os exercícios de improbidade. Quando começasse a repetir, eu falava, opa, já tô bom, né? Porque eu peguei o concurso de 2009, aí resolvi de improbidade. Aí peguei de 2010, 2011, 2012, aí eu percebi que começava a virar um padrão, né? Que eu conseguia responder as perguntas já, né? Que já tinham virado um padrão, aí eu vou passar para outra matéria. Eu não acredito que seja não tem um método objetivo, quantas questões você vai fazer. Você sentiu que está repetindo o negócio, você sentiu que está bem, você vai perceber isso, né? Você vai perceber que as bancas começam a repetir as perguntas, reiteradamente cobrar os mesmos assuntos, porque elas entendem importantes esses assuntos. Então, assim, não é muito, vou fazer 1.000 exercícios, 10.000. É ótimo você fazer 10, se você conseguir fazer 10.000 exercícios, assim como o professor Borelli falou até anteriormente, é maravilhoso. Mas a questão é você perceber que começa a ser repetido aquele assunto, né? Então, você pega um tema de direito civil, posse, aí você vai começar a resolver os exercícios de posse lá, né? Do SESP. Aí você cobrou um exercício que você não sabe, aí você vai lá na lei, tenta resolver o exercício. Se começar a repetir, você, opa, agora eu vou passar para outro tema, tentar resolver os exercícios do outro tema. Então, assim, eu acho que você vai sentindo, conforme o estudo vai passando, né, que você está começando a ficar bom naquela disciplina e os assuntos estão começando a ficar repetidos também, né? Não, muito bacana. Vai no feeling, né? Vai no feeling, de sentindo realmente. Não tem para que se colocar fazer 100 exercícios numa matéria que, às vezes, a gente naturalmente tem mais facilidade, gosta mais da matéria, né? É investir tempo numa coisa que o prego já afundou na madeira, mas o cara quer martelar lá. Vocês têm mais alguma dica sobre esse ponto do exercício? A questão do exercício é um número X. Sim, difícil. Se você estiver errando, é bom você pegar mais exercício, mas igual o professor Felipe falou, está estudando improbidade, já resolveu ali, digamos, 20 exercícios do 8429. Gabaritei 18, vi que foi bobagem aqui falando sobre a questão de transação, né, dentro do procedimento da improbidade. Eu sei que está falando aqui, é proibitivo, não erro mais. Eu vou pegar meu celular, vou gravar aqui, que eu não erro mais de jeito nenhum. Joga no carro. Joga no Bluetooth. No dia seguinte, não erro mais. Então, assim, falar um quantitativo, 10, 15, 20, não. É difícil, igual aquele negócio que a gente colocou, o professor Luiz começou a banca aqui, né, a nossa mesa, falando justamente isso. Não existe uma fórmula objetiva certa que vai dar para Joãozinho, Mariazinha, para o Luquinhas, não é desse jeito que funciona. Então, não. Fala o número X. Tem uma pergunta claro para você. Essa questão do planejamento dos tribunais, por exemplo, aqui em São Paulo, a gente não tem o analista
judiciário, né? Em concurso público específico. Tem o escrevente que pode se tornar o assistente judiciário, assistente jurídico e desembargador. Agora, assim, no caso aqui de São Paulo, é bastante difícil conciliar o concurso escrevente com o da magistratura ou com concursos nível superior. Por quê? O concurso escrevente tem muita parte administrativa que vai te tomar muito tempo. Você tem que ler o regimento interno do tribunal, Estatuto dos Servidores Públicos de São Paulo. Então é difícil conciliar. E é um concurso que hoje já tem um número de inscrições que supera 150 mil. Então é um pouco difícil. Eu acho que talvez seja interessante. Como esses concursos são menores e tomam vai 6, 8 meses, mais ou menos, de preparação, da época que sai edital até o momento do término do concurso, homologação, talvez seja interessante você focar nesse concurso, porque você não vai perder o que você ganhou também. Por exemplo, muita coisa que eu aprendi no concurso escrevente, eu usei na prova oral para mostrar que eu tinha conhecimento do tribunal local, que era o que eu queria. Então você não vai perder esse conhecimento. Alguma coisa você esquece, mas a maior parte se lembra. Então eu acho interessante você focar nesse concurso de analista. Analista já é diferente. Já dá para conciliar mais concurso que exige um nível superior ao do escrevente e muitas das questões são mais complicadas, então eu acho que dá para conciliar. Escrevente de São Paulo eu acho um pouco mais difícil por conta das matérias, pede inclusive atualidade, matemática, computação, que são matérias que vão te tomar tempo e o tribunal tem um cálculo aqui em São Paulo que acaba valorizando mais essas matérias. E português também tem, então eu acho que escrevente é difícil, os concursos de analistas eu acho que já é mais tranquilo você conciliar, porque algumas matérias vão acabar se encontrando. Muito bacana. Acabaram as dúvidas aqui, a gente conseguiu zerar as dúvidas aqui. E, pessoal, aí aqui agora já realmente na fase de finalização, eu queria agradecer tanto a presença aqui dos nossos participantes, dos nossos professores, também a sua presença. Espero que vocês tenham gostado das dicas aqui. A ideia é fazer com que vocês evitem muitas vezes os erros aqui que nós cometemos no início da nossa preparação e percebam que realmente o seu estudo ele é algo personalizado de acordo com as suas necessidades, né? A partir disso aí você vai construindo e cada dia vai ficando mais fácil, né? Encontrar dificuldades é normal, tá? Se você quiser começar com o pé direito na sua preparação, dá uma olhadinha no nosso material lá no nosso site do Estratégia. As primeiras aulas são gratuitas, você pode fazer o download e já estudar, né? Já conhecer o nosso material. Se inscreva aí no nosso canal do YouTube, deixa um curtir aí nesse vídeo se você também gostou e fique sempre de olho no nosso site, tem dicas de estudo. Toda semana tem também um arquivo lá que a gente coloca um resumo lá dos informativos também para você. O professor Ricardo Torque está sempre atualizando lá, né? Comentado. Então também não perca essa oportunidade de você também já começar com o pé direito também nessa parte aí dos informativos, beleza? Então é isso, pessoal. Agradeço para vocês. Vou passar a palavra aqui agora para os nossos professores aqui, para eles se despedirem aí, tá bom? Já deixo aqui a minha despedida. Olha só, estudo para concurso não tem como ser algo extremamente fácil, até porque algo é muito bom. Eu hoje, assim, pelas coisas que eu já passei estudando para concurso, se uma coisa que eu aprendi é o seguinte: se não estiver doendo, não vai ser tão bom assim, eu até desconfio. Então, quando eu vou entrar em alguma coisa para fazer, eu faço até doer, a partir dali eu falo, aqui começou o jogo, começou a doer, né? Eu tô voltando a correr agora, né, que eu dei uma engordada, aí o que eu faço? Eu dou um tiro, aí fico morto. Agora sim, eu começo a correr no trotezinho devagar, porque a partir dali já tá doendo, né? Um minuto eu já tô sentindo doer, né, na corrida. Mas é isso aí, essa mensagem que eu queria passar aí. Vou passar agora pro professor Felipe aqui, fazer as últimas considerações aí. Obrigado. Estamos aí para ajudar vocês a atingir o sonho, né? Tão almejado o cargo público, né? Levar em conta que, assim, quero que vocês tenham em mente que a questão psicológica é muito importante, né? Você sempre, às vezes, dá uma desanimada porque acha que você não vai conseguir atingir aquele cargo, que aquela coisa é uma coisa que não faz parte da sua realidade, só os gênios é que vão conseguir passar. Eu quero que assim, vocês tirem primeiramente os mitos. Esses mitos é que a gente tem que perder inicialmente para estudar para concurso público. E o Estratégia está aqui para ajudar vocês a superar esses mitos. Assim, né? Nessas conversas a gente vai tirando essas ideias que são errôneas, assim, né, de estudos, e dizer que assim, não tem esse método objetivo. Acho que isso é muito importante, você tirar esse mito de que existe uma fórmula mágica. Todo mundo sentou e estudou. Isso, essa é a verdade pura e simples. E a gente está aqui para tentar te auxiliar nesse ponto, né, dar um material bom de estudos. E tem o chat também, né? Tem essa participação, esse auxílio psicológico também é importante, o Estratégia está aí para ajudar vocês a alcançar esse almejado sonho. Muito obrigado. Opa, muito bacana, Filipe. Passar agora a palavra aqui para o professor Lucas aí, fazer as últimas considerações dele. Bom, pessoal, obrigado pela atenção hoje.
Como o professor Felipe falou, uma coisa que eu gosto de ressaltar, não é assim, esse mito, só gênio passa, não. Eu acho que na faculdade eu era um dos piores alunos da sala, nos 5 anos, peguei diversas dependências, e era um inferno porque eu tinha bolsa, então eu tinha que pagar do meu bolso as dependências, e se você focar, você passa. Não importa o que as pessoas falem, pensem, se focar, manter a rotina, o importante é a rotina, estudem, não desanimem, bombei em vários concursos, passei no que eu queria, graças a Deus. O importante é foco, não é só gênio que passa, claro, tem muito gênio aí, mas o importante é foco. Novamente agradeço a presença de todos. Opa, beleza. Agora, professor Renato Borelli. Participando de um órgão colegiado, vou falar que acompanho o relatório. Pessoal, é isso também. Eu queria primeiramente agradecer o convite. Eu vim hoje aí para poder participar desses dois encontros com vocês. Provocar o professor Paulo Souza mais uma vez lá de Brasília. Olha onde eu estou. Você está aí em Brasília com seu relógio de madeira. Eu estou aqui em São Paulo, nesses estúdios super chiques aqui do Estratégia Concurso. Pessoal, conheça os nossos cursos. O professor Tox falou antes, o professor Luiz Eduardo colocou aqui também. Tem esse contato, é importante que você veja como funciona o Estratégia e saiba que o Estratégia está aqui para ajudar a quebrar o mito e desmistificar isso aí, nessa caminhada junto com vocês. Então fica meu convite aí para que em 2018 a gente com certeza alcance o tão sonhado aí termo de posse. É isso, obrigado. O convite, eu esqueci. O professor Filipe vem lá do Rio, ele gosta de churrasquinho e tal, então fica aí o convite também. Da posse. Certeza da posse. Mas, na verdade, para o professor Filipe não é nem a posse, é o churrasco da posse. Obrigado. Se tiver churrasco sem posse, tá valendo também. Então, beleza. Pessoal, muito obrigado pela sua presença. A gente se vê. Boa noite e sucesso na sua preparação.